monta seu canalzinho, truta, vai fazendo seus conteúdos, porque se você tiver vergonha da sua meta, não vai acontecer, mano. Porra, mas eu não tenho oportunidade. Você tem sim, você acordou, você tá caminhando. O importante não é ter oportunidade, o importante é o que você faz dentro dessa oportunidade que tá tendo. Por menorzinho, se tu tem um sonho, tem que ser mais sagaz. Não fique esperando empresário fazer por você, vai, corre atrás. Tô ligado, cê tá sem dinheiro, então vai no corre buscar. Só não pode tirar de ninguém, levanta a cabeça e vai trabalhar. Eu sei, não é fácil, essa é a graça. Se fosse fácil, todos ia ser. O sonho é seu, ele não é meu. Quem tem que lutar por ele é você. Enquanto empresário não chega, faz seu corre no iFood. Sem grana pro condizila, pega o celular, posta vídeo no YouTube. Uma hora você vai ser visto, quem não é visto não é lembrado. Nunca andou de Titã e já tá querendo uma BMW. Calma, calma, dá uma segurada. Primeiro de baixo pra poder chegar em cima. Vai ter muito empecilho na estrada, tem que dar a alma e muita disciplina. Tem que estar no seu coração, não só por mulher e cifrão. Não se ilude com o tubarão, cada um no seu corre, irmão. Quem tá no topo já tomou muito esculacho. Cê viu de nave, mas também veio de baixo. A caminhada é longa até chegar ao palácio. Quem te falou mentiu dizendo que era fácil. Quem tá no topo já tomou muito esculacho. Cê viu de nave, mas também veio de baixo. A caminhada é longa até chegar ao palácio. Quem te falou mentiu dizendo que era fácil. DJ Gui de novo? Acertou mais uma, hein? Por menorzinho, se tu tem um sonho, tem que ser mais sagaz. Não fique esperando empresário fazer por você, vai, corre atrás. Tô ligado, cê tá sem dinheiro, então vai no corre buscar. Só não pode tirar de ninguém, levanta a cabeça e vai trabalhar. Eu sei, não é fácil, essa é a graça. Se fosse fácil, todos ia ser. O sonho é seu, ele não é meu. Quem tem que lutar por ele é você. Enquanto empresário não chega, faz seu corre no iFood. Sem grana pro condizila, pega o celular, posta vídeo no YouTube. Uma hora você vai ser visto, quem não é visto não é lembrado. Nunca andou de Titã e já tá querendo uma BMW. Calma, calma, dá uma segurada. Primeiro de baixo pra poder chegar em cima. Vai ter muito empecilho na estrada, tem que dar a alma e muita disciplina. Tem que estar no seu coração, não só por mulher e cifrão. Não se ilude com o tubarão, cada um no seu corre, irmão. Quem tá no topo já tomou muito esculacho. Cê viu de nave, mas também veio de baixo. A caminhada é longa até chegar ao palácio. Quem te falou mentiu dizendo que era fácil. Quem tá no topo já tomou muito esculacho. Cê viu de nave, mas também veio de baixo. A caminhada é longa até chegar ao palácio. Quem te falou mentiu dizendo que era fácil. Fácil.